vocês? Daniel Gustavo, do canal McFarlane de São José dos Campos, São Paulo. Vamos começar mais um serviço aqui ou não? Vamos sim! Hoje a gente tá, pessoal, com um exemplar de Civic G9 ou geração 9. Neste caso, que ano ele é, cameraman? O cameraman não sabe o ano. Depois ele vai pôr na edição para vocês aí, o ano, tá? Esse aqui na versão 1.8, ok? Esses carros a partir de 2013/14, se bem me lembro, tem versões 1.8 e 2.0, tá? Eu já comentei em outros vídeos anteriores sobre as peculiaridades de um e de outro, tá? Pesquisem aí que vocês vão achar no canal, ok? Bom, então nesse caso aqui é uma versão 1.8, tá? E aqui a gente vai fazer aquela revisão geral. Já quer ficar tranquilo com o carro aí por bastante tempo, tá? Então já desmontamos a parte superior do motor aqui para fazer a regulagem de válvula. Já vimos que tem coisa errada aqui, né? Já andaram passando por aqui, ó, silicone aqui onde não deveria existir, tá? Aqui é somente junta de tampo de válvula, só aqui na junção entre cabeçote e a capa da corrente que vai um pinguinho de silicone, tá bom? Então alguém já passou, alguém mal orientado aí já passou por aqui, beleza? Bom, que mais? O cliente também reclamou nesse caso de um barulho na correia, um chiadinho na correia. Como o carro é bem novo e a gente já olhou os dois rolamentos de correia, estão bons, eu acredito, e a gente ligou o carro, né, manobrou o carro aqui, não escutamos nada demais. Eu acredito que o barulho que ele se refere é um barulho que dá na válvula PCV desses carros, tá? Que é essa válvulazinha aqui no fundo. Não sei se tá pegando bem aí, tá? Aqui, ó, bem aqui. Essa válvula é uma válvula metálica, tá? O êmbolo dela é um êmbolo metálico, então ela é ligada no coletor de admissão, ela é ligada ao vácuo do motor, ok? Então quando você está em marcha lenta, por exemplo, faz o vácuo, abre, puxa a válvula, tá? Lembrando que é uma válvula unidirecional, ela só passa ar num sentido. Então dá o vácuo, puxa ela, acaba o vácuo por um momento, né, bem breve, ela volta a fechar e fica abre, fecha, e nisso o êmbolozinho dela fica como se fosse um chocalhozinho, tá? E muitas vezes é interpretado como um barulho de correia. Nós mesmos já cometemos esse erro. Para você tirar a dúvida se é PCV ou não, pega um alicate que não seja muito cortante, né, uma ponta que não é cortante, e aperta a mangueira, tá? Aqui. Ou você tira mesmo do coletor e entope a mangueira. Por quê? Como é o caso desse aqui, ó, às vezes essas mangueiras elas endurecem, elas ficam rígidas. E aí se você apertar com o alicate, pode acontecer de você romper a mangueira. Aí você arruma um problema, tá? Então tenta tirar. Se você perceber que a mangueira tá bem dura, tira mesmo e entope ela. Se parar o barulho, é a válvula PCV. Se não parar, é alguma coisa na correia, beleza? TBI, como de costume, já bem sujo. Já vi aqui que pingou líquido verde pelo acesso aqui do TBI. Então quer dizer que esse carro está rodando no aditivo original, mas a gente ainda tem que medir a concentração desse aditivo. Os bicos injetores, no caso do 1.8 ainda são bicos desse padrão, né, o Kevin, ok? Todos estão aparentemente virgens ainda, né, nunca foram mexidos. A gente vai colocar na máquina para confirmar isso, tá? Os bicos de partida frio até nem tão ruins, a gente costuma pegar carros com esses bicos até piores, ok? Pode ser que devido à utilização de álcool também, né? Às vezes o antigo dono ou o dono atual usa mais etanol e aí os bicos trabalham mais, né? E acaba não gerando tanta sujeira neles. As velas, aparentemente boas, eu acho que o dono até trouxe as velas para trocar, mas as velas estão boas, tá? O óleo de câmbio tá nesse estado aqui, ó, a gente sempre tira um copinho. Não tá podre, ok? Mas na minha opinião já carece aí de uma substituição, tá bom? A gente vai passar tudo isso pro cliente também. Obviamente quem vai tomar as decisões são eles, é ele, tá? Pastilhas estão boas, mas ele quer que troque de toda forma por pastilha cerâmica. Então nós vamos fazer essa troca também, beleza? Novidade eu volto aí com vocês. Pessoal, o dono desse carro também reclamou de um barulho na traseira. Eu não sei, mas eu acho que é rolamento, ó. Deu pra ouvir aí, ó? Ó,
Rapaz, mas tá roncando esse cubo, hein? Jesus amado. Nós já estamos com um cubo novo na mão do Civic aqui. Curiosidade, esse cubo é o mesmo do New Civic, tá? Geração 8, de 2007 a 11. E olha só, ele já vem, como todos os New Civics, né? A partir de 2007 já vem com ABS. Esses daqui também, ele já vem com a pista do ABS integrada. Dá um pause aí que eu vou pegar uma ferramentinha da hora para mostrar pro pessoal aqui a pista do ABS desse cubo aqui. Aí, pessoal, não sei se a câmera tá pegando bem, ó, mas olha só as listrinhas. Tá vendo? Que tem ali. Ó. Aquilo ali é que faz o sensor da ABS ler. Quando acontece de danificar essa peça aqui, essas listrinhas aqui, ó, elas se rompem ou entra sujeira, né? E ela perde essa distância entre uma e outra. E o sensor não consegue mais calcular a velocidade da roda. Aí você tem um problema de ABS, tá bom? Então essa ferramenta é importante para isso, para conseguir visualizar esse tipo de coisa, beleza? Isso aí. Bom, como vocês viram aí, já regulamos as válvulas, já montamos aqui o motor, né? A parte de tampas, bobinas e tudo mais. Esse aqui, por ser o Civic 1.8, ele ainda usa essa mangueirinha aqui para aquecer o TBI, ok? Os 2.0 já não usam mais, então a gente já tá tudo no lugar, tudo certinho. Os bicos também limpos, tá? E agora a gente vai partir para troca de óleo de transmissão, ok? E também o arrefecimento, ó, já estamos drenando ali embaixo, já chegou com um galão novo. O óleo de transmissão dele, esse é o novo, obviamente, ok? Então já está mais que na hora, o cliente já autorizou. As velas, eu já tinha mostrado ontem, não estavam tão ruins, mas ele já trouxe velas novas, quer que troque independente, tá? Parte traseira do cubo traseiro já está pronto, pastilha traseira já trocou, né? Dianteira também. E agora acho que é isso, colocar o aditivo, trocar o óleo de câmbio, depois a gente vai medir o fluido de freio também, e aí depois é teste, tá? Isso aí. Aí, pessoal, Civic aqui já no procedimento de óleo de câmbio, óleo velho e óleo novo, né? Absurda a diferença. Vamos trocando. Óleo velho, quer dizer, entre aspas, velho, né? Igualzinho o novo já. É isso aí. Finalizando aqui. Agora fazer nível e finalizar a parte de troca de óleo de transmissão. E aí, pessoal? Cadê o Civic? Não tem mais Civic? Já entregamos? É isso aí. Entregamos o Civic então. Mais uma revisão feita aí. Um carro super íntegro. O cliente muito gente boa também. Tá? Expliquei tudo certinho para ele, como vocês viram aí, um carro até que trocou mais itens do que seria necessário nesse momento. O cliente se precaveu de várias formas, trocou as velas, as pastilhas na intenção de fazer um upgrade para as pastilhas de cerâmica, né? Não sujar as rodas nem nada. Então é um cliente bem, como é que fala? Dedicado, aí, um cliente bem esclarecido nessa parte, beleza? Já entregamos então o carro. E muito obrigado a vocês por acompanhar os nossos vídeos aí, mais essa revisão. Vamos tentar fazer os vídeos com maior frequência agora. Não deixe também de acompanhar o canal Podfire. Toda sexta-feira, 7 horas da noite, tem um entrevistado bacana lá para vocês assistirem, aprenderem ou darem risada com as histórias engraçadas que acontecem. E não deixe também de ver o meu vídeo sobre mentoria, tá? Editor, bota no card aí alguma coisa, o vídeo sobre mentoria, ok? Que a gente fez aí, tá acabando já o prazo para você se inscrever, tá bom? Um grande abraço, pessoal!